gotta know nothing lasts forever. Fala galera, beleza? Emerson Berk aqui trazendo para vocês mais um vídeo. E galera, é o seguinte, vocês já me viram montar várias máquinas aqui no canal. Atualmente tem cerca de 57 episódios da série Emerson Berk Monta o Seu PC. Se você é novo aqui no canal, tem bastante vídeo que eu já fiz aí pela frente. No canal tem quase 800 vídeos aí, diversos vídeos sempre ajudando, dando aquela dica, fazendo algum vídeo tutorial, ensinando alguma coisa, que é o que eu venho fazendo desde 2008. Vocês também já me viram viajar 3 mil quilômetros para Belém do Pará para montar um computador, também de recentemente montamos aí 14 incríveis máquinas, né? E galera, dessa vez eu vou estar no evento da BGS, a Brasil Game Show, pra quem não conhece. O evento ocorre aqui em São Paulo, né? É o maior evento de games da América Latina. Eu estarei lá no dia 11, 12 e 14 em horários específicos. Vou deixar aí na tela pra vocês verem, tá? Vou estar montando uma máquina ao vivo. Pra você que vai na BGS, visite o stand da Thermaltake, eu estarei lá junto com eles. Eles estão me apoiando aí com essa iniciativa pra estar montando uma máquina ao vivo. Se você for lá, vamos lá trocar uma ideia, bater um papo, vou estar tirando dúvidas ali. E caso você não seja de São Paulo, não conseguirá vir aqui pro evento, eu estarei fazendo uma live aqui mesmo no meu canal. Então vou abrir uma live aqui, a gente vai estar batendo papo, vou estar montando máquina ao vivo também, direto lá da BGS 2017, beleza? Bom galera, fica aqui o meu convite, todos os componentes da máquina que será montada está aqui, inclusive o gabinete View 21TG da Thermaltake, todo de vidro temperado, né? A gente vai estar montando a máquina nele, é uma novidade também. E tem, olha só, esse water cooler aqui, o Fluir Rig 280, esse water cooler, ele tem um sistema de iluminação RGB que você pode controlar através do celular. Olha só que maravilha, hein? Você não precisa utilizar nenhum software no PC, com o próprio celular você consegue estar alterando de longe, né? Muito bacana essa tecnologia. E vamos montar um Ryzen, tá? Vai ser o Ryzen 1800X, que é essa belezinha que está aqui na minha mão, beleza? Então galera, eu conto com a visita de vocês lá no stand da Thermaltake, e quem for lá me ver, a gente vai bater um papo, vai trocar experiências, vai ser muito bacana, tá? E se você for assistir a live, conto com a sua visita aqui durante a live ao vivo lá direto da BGS, beleza? Então tá dado o recado, faço esse convite a vocês e espero vocês lá. Um grande abraço a todos e valeu! Até a próxima!